Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre algoritmo e o papel do desenvolvedor. Vamos lá? Bom, pessoal, então hoje nós vamos falar sobre algoritmo e o papel do desenvolvedor. Algoritmo, pessoal, nada mais é do que uma sequência finita de ações executáveis que visam obter uma solução para um determinado tipo de problema. Puxa vida, Danilo, mas o que é isso? E se falou e eu não entendi ainda. É apenas uma sequência de passos que você deve seguir para resolver um problema. Só isso. Então eu tenho um problema, tenho que resolver. O que eu faço para resolver esse problema? Eu sigo esses passos. Ao finalizar todos esses passos, o meu problema está resolvido. Basicamente, o algoritmo é isso, pessoal. Tá? não tem nada demais você pode pensar no algoritmo como uma receita de bolo você seguiu aqueles passos seu problema está resolvido você fez um bolo então é muito simples tá então aqui ó tem uma frase muito legal ele não responde à pergunta o que fazer mas sim como fazer então o algoritmo serve para isso compreenderam demonstrar como resolver um problema Executando uma sequência de passos finita. Tranquilo? E aí, um algoritmo, pessoal, nós representamos o mesmo de diversas maneiras. Né? As mais comuns são de maneira textual ou por meio de um fluxograma. Então aqui vocês estão vendo ó, a representação de um algoritmo que tem como objetivo trocar uma lâmpada. Então vamos supor que uma pessoa não sabe trocar uma lâmpada, ele precisa trocar uma lâmpada. Então. Se ele seguir esse passo aqui, ele vai conseguir trocar uma lâmpada. Então, olha lá: adicionar o um interruptor. Se a lâmpada não acender, pegar uma lâmpada nova, pegar uma escada, abrir a escada, subir na escada, remover a lâmpada e colocar a lâmpada nova. Está aqui o nosso algoritmo. E desse lado, o mesmo algoritmo representado por meio de um fluxograma. Tá? Então, conforme ele vai andando aqui no fluxograma, ele consegue resolver o algoritmo. Beleza? Muito simples, pessoal. Só que aí vem aquela tradicional pergunta: né? Pô, Danilo, tô, estou aprendendo aqui a desenvolver, estou né? aprendendo programação. Eu ainda não consegui entender aí o papel do desenvolvedor. tá? Então, qual que é o papel do desenvolvedor, pessoal? O papel dele é conseguir escrever, criar um algoritmo utilizando uma linguagem de programação que seja funcional e que possa ser executada em um microcomputador, tá? E aí a gente pensa assim, ah, pô, isso aí é facinho. Não, por quê? Quando você olha esse algoritmo aqui, ó, que vocês estão vendo, o que que acontece? Um ser humano consegue entender isso aqui facilmente, tá? Por conta das no... dos nossos conhecimentos prévios, então algumas etapas aqui podem não ter sido explicitamente descritas. Ah, como assim? Acionar o interruptor. Se a lâmpada acender, pegar uma lâmpada nova. tá? Pegar uma escada. Peguei a escada. E eu coloco essa escada onde? tá? Então eu vou trocar a lâmpada. O ser humano ele já tem esse discernimento. Ele já sabe: opa, vou colocar a escada. Debaixo da lâmpada para eu poder trocar a lâmpada. Quando nós pensamos em criar um algoritmo, pessoal, para o computador interpretar, nós devemos criar um algoritmo onde evite falhas. Como evite falhas? O computador não tem essa, esse discernimento do ser humano. Então você não pode pular etapas de raciocínio. Então você tem que escrever um algoritmo bem detalhado para que ele consiga resolver o problema. E aí é que entra o desenvolvedor. Compreenderam? Ele tem que conseguir, por meio de lógica, por meio da lógica, expressar da melhor maneira possível o algoritmo para resolver um problema. E aí, algumas pessoas falam, pô, puxa vida, então quando eu falo que eu vou aprender lógica de programação, é isso que eu tenho que aprender? Sim, é isso. Só que você aprende isso aí atrelado já a conhecer uma linguagem de programação. Então, você além de, de aprender lógica de como escrever um algoritmo de maneira eficiente, você já vai de quebra também, às vezes, aprender uma linguagem de programação, como C Sharp, JavaScript, dentre outros. Compreenderam a ideia? E muito né? muitas das vezes, o é, que, que a gente faz para aprender essa lógica? Nós utilizamos de problemas matemáticos. Então a pessoa tem que resolver problemas matemáticos para conseguir é, esses conhecimentos. Afinar, vamos dizer assim, a sua lógica. Tá? Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha conseguido falar um pouquinho sobre algoritmo, o que é algoritmo? Falar um pouquinho sobre lógica de programação para vocês. E nos nossos próximos encontros, nós vamos falar um pouquinho sobre linguagem de programação. Aqui eu comentei, né? mas pô, puxa vida, o que é essa linguagem de programação? Então nós vamos aprender um pouquinho mais de uma maneira bem descontraída, tá ok? Então, pessoal, um grande abraço e até o nosso próximo encontro.